Meu pai dizia, você vai ser professora. E eu dizia, detesto a ideia. Isso lá no meu tenho 5, 6 anos, faz tempo. Eu sou Virgínia Gouveia e de repente eu me vi frequentando uma sala de aula de curso técnico. Inicialmente curso técnico de estradas, depois edificações. E de repente eu me vi trabalhando em obra de construção de estradas como técnica e de repente eu me vi trabalhando em obra de edifícios como técnica de edificações. E também de repente eu me vi professora. Aquilo que meu pai queria que eu fosse, eu não queria ser. Só que antes disso, eu frequentei outro curso, eu sou comunicóloga, eu sou formada em relações públicas. Além de eu ser comunicóloga, eu também sou engenheira civil e com o curso de engenheira civil eu passei a ensinar nos cursos de edificações e no curso de engenharia civil. Quando técnica de estradas, trabalhei em obras de construção de estradas, em obras que às vezes tinham 100, 150 homens trabalhando. Atualmente, há cerca de 3 anos, assumi o Departamento de Obras e Projetos da instituição. Função essa, ocupada antes, na maioria das vezes, por homens, por engenheiros. Quando a gente vai lendo a necessidade de cada uma delas e a gente vai compreendendo o que é primordial para cada um, a gente percebe que não se trata apenas de um projeto para aquele lugar, que além de atender a comunidade estudantil do campus, vai atender a comunidade toda do entorno do campus. O que é que significa um campus desse em Jaboatão ou em Palmares? Significa que pelo menos 1.200 jovens vão ter a oportunidade de ter um futuro melhor, de ter uma vida melhor, de dar uma vida melhor para seus familiares, para 1.200 meninos que eu não sei nem quem são. Mas são com certeza 1.200 futuros técnicos, futuros profissionais de qualidade, porque essa instituição só dá ensino de qualidade, só tem ensino de qualidade. A gente não tem muita perspectiva do que vai fazer com o certificado do ensino médio. Agora, com o certificado de ensino de estudo técnico, ensino técnico, isso sim, a gente sabe o que vai fazer. E eu fiz, não é? Eu fiz curso técnico de estrada, eu fiz edificações, eu trabalhei com estradas muito tempo e aí minha vida mudou, não é? Então minha vida mudou, mudou a vida da minha família. Meus horizontes se abriram, eu comecei a enxergar a universidade muito mais próxima de mim, porque ali, lá no ensino médio, era tipo, universidade é para poucos. Eu tinha a impressão de que daqui eu não ia mais sair, porque foi uma ligação muito íntima, foi um casamento legal mesmo que aconteceu. E aí, quando eu fico olhando assim para essas cerâmicas, esses azulejos que eu hoje observo no bloco A, no bloco F, e aí eu fico pensando, caramba, eu estava aqui ajudando a fazer isso, não é? Essa contribuição do IFPE para mim e de mim para o IFPE é sempre eterna. Porque até hoje eu faço relações públicas da minha instituição, não é? Eu promovo a minha instituição por onde eu ando.